peixe, peixe de qualidade. O que mais tem por aqui é jogador fazendo isso. Leve saúde pra casa, peixe fresco. Vendendo peixe. Bom jogo aéreo, leitura de jogo. Jogada aérea, um bom passe. Volante, zagueiro, também atua aí na lateral esquerda. Esse trio aí é de zagueiro, mas parece que tem qualidade sobrando pra fazer muito mais que defender, não é não? Eu nunca vi uma habilidade tão grande. E tá chegando a hora de provar que toda essa propaganda é verdadeira. Nesta semana começa a temporada de 2022. Antes de a bola rolar, o GE vai mostrar quem tá prometendo e quem já prometeu fazer muito por aqui. Vim aqui pra fazer o diferente. Mas enquanto não chega o jogo do seu time, a gente tá correndo pra te deixar informado. Alô, Sabrina, vamos correr! Vamos embora, que o GE tá começando e a gente já tá vendendo o nosso peixe por aqui. Vamos embora! Oi, pessoal! Muito boa tarde para todo mundo. Seja bem-vindo ao nosso Globo Esporte. Mais uma semana começando com a gente, bem pertinho de você. E olha, vamos direto para a Ilha do Retiro com o Juan Torres. O Juan está aqui para contar para a gente o seguinte. Tem reforço chegando, foi apresentado e está pegando uma camisa aí, a numeração, de um ex-BBB, né? Que ganhou no passado, hoje começa o Big Brother Brasil. E o novo reforço vai vestir a camisa que era do Gil do Vigor, numeração. Juan, conta pra gente tudo, de onde veio. Fala, Sassá, muito boa tarde pra você, boa tarde pra todo mundo. Olha, é melhor a gente começar a praticar o nosso espanhol, porque é mais um estrangeiro que o esporte apresenta. Dessa vez foi o volante paraguaio Blas Cáceres. Ele, como você já adiantou, vai vestir a camisa número 21, que já foi de Richelli no ano passado. Foi entregue ao ex-BBB Gil do Vigor. Cáceres, ele vem por empréstimo do Libertad do Paraguai. Ele é volante e é o terceiro estrangeiro apresentado pelo esporte para essa temporada. Antes dele, teve o também volante Nicolás Watson e o atacante Raí Banega. Cáceres já trabalhou com o técnico Gustavo Florentin, que inclusive foi quem pediu a contratação do jogador. Em 2015, eles ajudaram a levar o Cerro Porteño até as semifinais da Copa Sul-Americana. Cáceres falou sobre essa oportunidade no esporte e os objetivos para a temporada de 2022. Vamos ouvir. Bueno, lo que más influyó para que yo pueda estar acá en Sport. O que mais pesou para eu vir para o esporte foi o objetivo do clube. Eu estou muito feliz de estar aqui. Quero agradecer ao Gustavo Florentin pela confiança. O esporte é um clube muito popular, muito grande. Tanto que estou feliz de aceitar esse desafio. Muito contento de afrontar este desafio. Movimentações no mercado de transferência envolvendo o esporte e também deve ter movimentação nos bastidores do clube. Leonardo Lopes não deve voltar à cadeira de presidente do esporte. Léo Lopes foi eleito presidente do clube em 15 de julho de 2021, pediu licença no dia 4 de outubro e essa licença se encerrava em abril, mas o retorno dele não deve acontecer. Nos bastidores do esporte, já é dado como certo que Leonardo Lopes não retorna à presidência do esporte e que Yuri Romão, que hoje é o presidente interino, assume em definitivo. Mudanças dentro e fora de campo. Sabrina, volto com você. Valeu, Juan, obrigada, bom trabalho para você por aí. E ó, torcedor tricolor, tua primeira tarefa na temporada vai ser decorar a escalação do time, porque ó, tem muita novidade. Dá uma olhada na reportagem que tá lá no nosso site, ge.globo.pe. Uma semana para a estreia e Santa Cruz começa a temporada com um time completamente renovado, novinho, novinho. Dos 11 prováveis titulares na estreia pelo Campeonato Pernambucano, 10 vão jogar pela primeira vez com a camisa tricolor. E o 11º jogador é o lateral Marcos Martins, que jogou no Santa em 2019, mas não estava no ano passado não, viu? Para outros detalhes e outras notícias, corre lá no ge.globo.pe. E ó, o Campeonato Pernambucano só começa no próximo sábado, mas torcedores rivais de Pernambuco se encontraram ontem em Olinda. Tudo no maior clima de paz, como tem que ser, e eles participaram da corrida Meu Time do Coração e deram um exemplo que vale para o futebol também. Futebol em Pernambuco, por enquanto, é só assim, em treino, mas a rivalidade já tá a toda. Na corrida, Meu Time do Coração, aqui em Olinda, e a gente veio conferir para saber quem é que larga na frente, ou melhor, quem é que chega na frente, pelo menos na corrida, porque o futebol só começa no sábado. Vambora! Chegando a hora da largada, galera já tá toda pronta aqui. O melhor time do Nordeste, né?
Então a gente só fica com orgulho assim, tá vestindo essa camisa sempre. Já dá pra entrar no time do Santa Cruz, viu? Tá contratado. Aos meus 63 anos, acostumado sempre a fazer essa corridinha, e não será dessa vez que eu ficaria de fora. N-A-U-T-I-C-O, campeão pernambucano. Correria com os clubes de Pernambuco. Vamos embora. Seja o último, eu chego. Correr sempre, para muita gente não é fácil, mas tem que começar. Agora imagina correr fantasiado. Olha aqui. O importante é participar. Não é ganhar, é participar. Chope, chope. Geladinho. Cafezinho. Requecinho. Tartaruga devagar, que o coelho passa, a tartaruga aí, ó. Dando exemplo aí, ó. Tartaruga é ninja, voadora. Viva o esporte! Viva, né? Viva o Náutico! Tá bem! Viva o Santinha! Aê! Eu sou homem rubro, cara. Tem tricolor, tem tricolor, amigo, tem esporte. Né? Tem esporte, o lema é tá junto. A elite já tá voltando. A gente ainda tá no passo de tartaruga, né? Isso. Sérgio, começou a correr por quê? Por causa da obesidade. Tava pesando quanto? 120. 120? 120. Hoje eu tô com 94. Alô, Walter. Tamo junto, viu? Tô treinando pra jogar na zaga. Pode contratar Santa Cruz. O esporte vai esse ano? Com certeza. Pode preparar. Série A. E o Santa deixar, né? Ele vai pra Série A. Aqui já somos campeões quando saímos de casa. A torcida unida jamais será vencida. É o Náutico ajudando a roupa aqui dele. União. Ah, é? É união aqui. Quem leva melhor aí? Ela. Eu na corrida, no futebol você é bicampeão esse ano. Olha, tricolor aqui, Náutico. Náutico. Três times. Vamos ver quem chega primeiro. Náutico estourou. Na brincadeira dos amigos e entre os mais de 400 inscritos na prova, só deu Náutico. O Marcos Antônio e a Rosé Maiara, alvirrubros, foram os primeiros colocados no masculino e feminino. Completando a prova aí, a equipe da Tartaruga, hein? Vamos lá. Pelo apoio de toda a galera aí, valeu equipe, hein? Valeu, Senna! É nóis! Pois que comece a correria, agora no futebol. Tem que ser assim na arquibancada, hein, gente? Rivalidade, sim, tiração de onda, mas na maior paz. Que beleza, né, não? E, ó, Lucas Rabelo e Raíssa Leal conquistaram a primeira etapa do Circuito Brasileiro de Skate Street em Criciúma, Santa Catarina. E a nossa fadinha conseguiu a vitória na última manobra. A ousada chegou! Na primeira etapa do Circuito Brasileiro de Skate Street, a bicampeã mundial Pamela Rosa estava na frente. Raíssa Leal tinha uma chance para tirar a diferença. Apostou alto e deu certo. Vem aí a Raíssa para a última manobra da competição. Oh! Ela não precisava dessa manobra. Raíssa, você é ridícula! O pai tinha pedido para Raíssa fazer só uma manobra simples, sem arriscar muito. E no fim, até que gostou. Foi a primeira competição da Raíssa em 2022. Na última manobra, retomou a liderança. Como é que é começar a temporada com tanta emoção assim, Raíssa? Ah, começar a temporada aqui em Criciúma de novo é sempre muito legal, porque tá todo mundo reunido, todas as meninas e meninos. Então, é super divertido e a gente curte bastante, a gente curte todo o campeonato inteiro, real. Na chave masculina, o atual vice-campeão mundial, Lucas Rabelo, levou a melhor.
comecei o ano que eu gostaria. Primeira etapa do ano, ser campeão. É o primeiro campeonato do ano. Gratificante demais por estar aqui, receber o público brasileiro de novo. Fazia tempo, estava com saudade dessa vibe. A vibe do Brasil é sempre maravilhosa e poder estar sentindo esse calor da galera e todo mundo vibrando, independente para quem está mandando a manobra. Ele ainda ganhou o prêmio de melhor manobra do campeonato. Só que a Raíssa também mandou uns movimentos novos. Dois deles, inclusive, ela fez pela primeira vez em competição. Coragem de sobra de quem não tem medo de arriscar. É danada essa safadinha. Estão chegando os Jogos Olímpicos de Inverno e o comitê organizador decidiu suspender a venda de ingressos por causa da Covid-19. As competições devem ter público em Pequim, mas com ingressos distribuídos para grupos específicos com regras sanitárias rígidas. O time Brasil já está prontinho para a competição, que começa no dia 4 de fevereiro. Vai ter Brasil abaixo de zero na neve, no gelo, na China. Há 18 dias da cerimônia de abertura, o Comitê Olímpico do Brasil confirmou os nomes dos 11 atletas que vão representar o país nos Jogos em Pequim no mês de fevereiro. O anúncio foi feito numa live agora de manhã. A minha expectativa seria que os resultados esportivos dos atletas brasileiros superassem edições de Jogos Olímpicos anteriores. Nós vamos quebrar nossos recordes pessoais, então a expectativa é muito positiva. Nas Olimpíadas de Inverno, as modalidades são praticadas na neve ou no gelo. No esqui alpino, Michel Macedo foi confirmado e Sabrina Kaas vai estrear no esqui estilo livre. A equipe do bobsled será formada por Edson Bindilati, Edson Martins, Eric Viana, Jefferson Sabino e Rafael Souza. No skeleton, Nicole Silveira será a primeira brasileira a competir na modalidade. No ski cross country, Manesh Silva, Bruna Moura e Jaqueline Mourão conquistaram as vagas olímpicas. O nome da Jaqueline Mourão nessa lista representa um recorde sem precedentes na história do esporte brasileiro. Nenhum atleta do país foi a tantos Jogos Olímpicos quanto ela, que vai para sua 8ª participação, a 5ª em Jogos de Inverno. Grécia, China e Japão disputando no ciclismo mountain bike. E Itália, Canadá, Rússia, Coreia do Sul e China de novo pelo ski cross country. Eu tentei desafiar, né? Então, poder conquistar 8 Olimpíadas e escrever realmente um nome na história do meu país, né? Como atleta mais olímpica do Brasil, seria uma forma de reconhecimento também dessa carreira de feitos inéditos, né? Serão cerca de 3 mil atletas de quase 90 países, 109 provas durante 17 dias. Com os brasileiros embarcando de olho em Pequim para aquecer o frio chinês e tentar entrar para a história. O Globo Esporte vai para o intervalo e volta rapidinho com notícias do Náutico. E você também vai ver que tem muita contratação vendendo bem o peixe por aqui, viu? Mas será que eles vão dar conta na hora de jogar, hein? A gente mostra essa história daqui a pouco. O Globo Esporte está de volta para falar do Timbu. O Náutico deve anunciar hoje a contratação de um atacante que a torcida já conhece. É o Robinho e está voltando para o Náutico. Formado na base do clube, ele se profissionalizou no Timbu. Em 2018, se destacou e aí passou por outros clubes. Goiás, Bragantino, CRB, Paysandu, mas não conseguiu se firmar. E agora, o Robinho está voltando para casa para tentar recuperar o bom momento que teve no início da carreira. Ele é novo ainda, tem só 23 anos. E de acordo com o empresário do Robinho, ele deve se apresentar hoje no CT. Vamos aguardar então. Nem todo jogador que está chegando é conhecido da torcida, como é o caso do Robinho no Náutico. Então é preciso fazer aquela propaganda, sabe como é que é, né? Mas não é que na hora de vender o peixe, o pessoal está sabendo fazer direitinho? Ó, peixe, peixe, novo grão do Marau, peixe, peixe fresquinho da Rio, aí ó, chegadinho hoje, peixe de qualidade. Pra quem vive de vender peixe, isso aí faz parte do trabalho, a propaganda. Semelhante ao que a gente vê no início de temporada de futebol.
Jogador novo chegando, a torcida quer conhecer, né? E quando chega a hora de o reforço se apresentar, a venda do peixe vai bem. Vim aqui para fazer o diferente. Sou um lateral de muita força ofensiva, marco também, mas tô chegando mesmo por causa do meu cruzamento, que é muito bom. Né? Por essa descrição, podia facilmente ser Cafu, lateral direito, capitão do Penta e tudo mais. Mas quem estava se apresentando era André Krobel, que jogou pelo Náutico em 2019 e agora está no Paraná, onde vai disputar a Série D do Campeonato Brasileiro. Os reforços que estão chegando agora ao futebol pernambucano não ficam atrás quando o assunto é vender o próprio peixe. Sou um zagueiro construtor, né? Tenho também um bom jogo aéreo, leitura de jogo também, que isso aí tem que ter muito no futebol de hoje. Jogada aérea é um bom passe, uma boa saída de bola, é o meu ponto forte e isso ajuda bastante. Eu quero estar jogando, né? Seja na lateral direita, seja de volante, seja de zagueiro. Também atuo aí na lateral esquerda, o importante para mim é poder estar jogando. Deu para ver que é muito comum jogador chegar fazendo uma boa propaganda de si mesmo, né? Agora, já pensou se a moda pega em outras áreas profissionais? Boa tarde. Me chamo Juan, tenho 27 anos, sou natural do Recife, faço reportagens, sei segurar o microfone com a mão direita, com a mão esquerda. Se a chefia quiser, sei filmar, sei editar a matéria também. O importante para mim é estar na atividade sempre. Bom, melhor deixar isso para os jogadores mesmo, né? Mas nem sempre a turma dá aquela aumentada nas suas qualidades. Tem gente que é sincera até demais. Em 2019, o Santa Cruz contratou o Jô, um atacante que já chegou chamando atenção. O motivo? Na entrevista de apresentação, ele disse que tinha dificuldade para fazer gols. Eu sempre procuro acertar. E acerta, Jô? Às vezes sim, às vezes não. Mais para cima ou mais para não? Mas pra não, vou te falar a verdade. E acertou no Santa, viu? Esse golaço, vai, contra o Fluminense pela Copa do Brasil. Jô é do Santa! Tá vendo aí? Jô chegou quietinho, na humildade, fez umas coisinhas. Mas quem chega vendendo bem o próprio peixe não tá errado, não. O negócio é que se não fizer o que promete na propaganda, vai ter que aguentar a torcida depois. Leve saúde para casa, peixe fresco. É o seguinte, o campeonato começa no sábado. A gente vai saber o que é propaganda enganosa e o que, não é, hein? Sábado, Náutico e Ibis. E aí começa o nosso campeonato pernambucano. Tô ansiosa. E você, hein? Fica com a gente essa semana inteira para saber tudo que vai rolar nessa estreia, na abertura do campeonato, né? Muito obrigada pela sua companhia nesse começo de semana. Curte aí o teu dia, que amanhã tem mais Globo Esporte. Tchau, gente. Beijo.